atacante da categoria meio médio, até 77 quilos. Chamo para o córner azul, pesando 77 quilos, 1,88m. Cartel de uma luta, uma vitória, representando a equipe completa, Team Mariano Bruto. E seu desafiante no corner vermelho, pesando 77 quilos, 1,77m. Um cartel de 10 lutas, sendo 8 vitórias, 1 derrota e 1 empate. Da RCT, o experiente Nino Bala. Thank you.
Lopes, o classificatório do MMA Revolução na TV Diário, na Hora do Combate. Todo sábado, dentro do programa, A Grande Jogada. E atenção, aos 55 segundos do primeiro round, por finalização, vence o atleta azul, Mariano Brutto.